gente, bem-vindo a mais um vídeo. E hoje a gente vai fazer um biscoito de limão caseiro. Gente, fica uma delícia e é fácil e um sabor maravilhoso de limão, tá bom? Eu vou depois colocar na descrição do vídeo a receita, porque agora a gente vai dar início. Vou colocar os ingredientes e aqui está a nossa receita. Vamos colocar aqui dois ovos. Aqui eu tenho raspas de limão, eu vou colocar um limão todo inteiro, raspa aqui. Gente, é muito fácil, tá bom? Aqui eu coloquei dois limão médio, porque um grande eu não tinha. Se você tiver um grande, a receita pede um grande, você faz, tá? Agora eu vou colocar, agora aqui está os ovos, as raspas de limão. Agora a gente vai colocar o suco do limão, 90 gramas de açúcar. Esse aqui o meu é o cristalizado, é o granulado, é o que você tiver em casa, tá bom? Não tem problema. E 50 ml de óleo vegetal. Vamos bater bem, vocês estão vendo que é uma receita bem fácil. Então, gente, eu bati bem. Agora aqui eu tenho 350 gramas de farinha de trigo e aqui 12 gramas de fermento. Vou misturar aqui. Vamos misturar aqui, legal. Porque a gente vai colocar agora o nosso líquido ali para trabalhar a nossa massa, tá bom? Então, está aqui. Agora a gente vai pegar o nosso líquido aqui e vamos colocar o nosso trigo devagar. Agora a gente vai meter a mão na massa para ele incorporar bastante, tá? Então, gente, agora eu vou deixar ela descansar. Olha aí, ó. Que massa bacana, ó. Eu vou deixar uns 30 minutos e eu volto pra terminar os nossos biscoitinhos de limão. Gente, o cheirinho aqui tá maravilhoso de limão. Imagina o sabor, né? Ele é rápido, ele é prático e não precisa de muito ingrediente. Então, agora vou deixar descansar e eu já volto. Até daqui a pouco, gente. Então, gente, voltamos. A nossa massa já descansou 30 minutos. Meu forno tá pré-aquecendo a 165 graus, né? E a gente vai pôr lá pra assar. É mais ou menos de 18 a 20 minutos. Mas creio que 18 minutos você pode abrir e já ver que ele já tá bem douradinho. Então, vamos lá a nossa receita. Vamos fazer os nossos bolinhos. Olha, gente. Os nossos bolinhos. É bom você fazer sem a luva para você sentir a textura, né? Olha, ó. Aqui eu tenho açúcar de confeiteiro, vamos passar. Olha como ficou. E vamos pôr numa forma. Eu coloquei papel manteiga. Eu vou fazer todos e eu volto pra mostrar pra vocês. Então, gente, já fiz todos. Agora a gente vai pegar um garfo e vamos amassar pra ele ficar bonitinho, né? Então, gente, agora eu vou levar no forno. Já está até aquecendo, como eu falei. E eu volto pra mostrar o resultado pra vocês dos nossos biscoitinhos de limão. Então, até daqui a pouco. Olá, gente, voltamos. Ele ficou no forno mais ou menos 20 minutos. O nosso biscoitinho de limão, gente, ele ficou assim por baixo. Olha que maravilhoso. Olha, eu vou quebrar aqui para vocês. Olha a textura, gente.
Eu super recomendo você fazer. Além de fácil, é muito prático. Aquele café rápido que tá para sair, você já sabe o que fazer. Os biscoitinhos de limão. Gente, um beijo e até o próximo vídeo. Se você gostou, ó, deixa aquele joinha, compartilhar, ative o sininho se você for se inscrever, tá bom? Porque é muito importante para o canal. Eu agradeço a vocês, cada um que faz parte deste canal. Gente, um beijo e até o próximo vídeo. Fui!